Fala galera monstra, tudo tranquilo? Sinistrão aqui com vocês, com mais um game. Ai ai, por que que eu tô fazendo isso, mano? Bom, galera pediu. Ah, deixa eu baixar o volume bagarai aqui, velho, porque puta merda. E vamos testar a demo de Outlast. Nossa senhora, por que que eu não tô fazendo isso, cara? Pior que eu não vi nem as configurações ali de qualidade. Aqui. Deixa eu falar o que aconteceu. Tá bom, nós estamos bem. Algumas 2 semanas atrás, uma jovem mulher foi encontrada. Que? Da morta. Que porra? Você viu aquilo? Estamos perdendo o motor. Ah, oh, merda! Ai, mano, eu não sei porque eu tô jogando isso, cara. Na boa. Puta merda, cara. Outlast 2. Eu não joguei o 1. Só vi vídeo no na internet. Sinceramente, eu. Ai, cara. Já começamos já se fudendo grandão aqui, né? Descemos rolando o barranco aqui. Na sua esquerda aí, mano. O cara não é. O cara não tem problema de visão, né, cara? O cara não é míope, o cara é quase cego mesmo. Ai, caralho. Pega a camerazinha. Spatlink. Ai, mano. Tá mancando. Botão direito a gente levanta a câmera. O F é a visão noturna. Scroll up, scroll down. Tá, vamos lá. Estamos aqui no cenário do Red Dead Redemption 2. Ah, moleque. What the fuck, que é aquilo ali? Passou um. Tá, o espaço pra gente pular por cima das coisas. Oi de casa, bater na porta. Eu tô perdido e machucado. O shift a gente corre. Nossa, mano. Quem jogou Outlast 1, cara, já sabe que o bagulho é. Ai, mano, não quero, velho. QA a gente dá aquelas. Ai, mano, eu posso pular isso aqui. Se eu. Ai, não, meu Deus do céu. Tá me dando uma zica no. O control a gente abaixa. Ai, meu Deus do céu. Ai, já tem um cara morto aqui, mano. Como assim, velho? Logo no começo já tem um cara morto, velho. Amigo, não me faz nenhum mal, por favor. Ai, vai ser ele levanta assim, ele vira pro lado assim, sabe? Me dá um. O R a gente recarrega a bateria. Pera aí, fecha a porta aqui. Não, não quero saber o que tem aí. Ai, velho. Meu Deus do céu. Me dando um.
Uma zica no. Vamos carregar outra bateria aqui. Tá me dando um arrepio na espinha. Preciso desligar. Só ligar quando tiver num lugar muito escuro mesmo. Eu ouvi um grito, hein, mano. Mano, tem sangue pra tudo quanto é lado. Tem um mano ali. Olha lá. Ai, cara. É esse mano aí, o psicopata. Certeza, velho. Dá pra andar na bicicletinha, na tonquinha? Vi alguma coisa passar ali, cara. Dá pra gente entrar embaixo da água aqui? Dá pra gente entrar na água. Essa água nojenta, cheia de cocô aqui, de dengue, mano. Nossa senhora, velho. Alguém fechou a porta aqui. Na hora que alguém fechou, mas você não vê ninguém lá dentro, né? Rua de casa. Tô lembrando muito de Resident Evil, cara. Pra frente pra abrir a porta devagarzinho. Ai, carai. Oi. A gente pode dar uma. Cara, como assim a porta fechou, mas não tem ninguém, cara? Ai, tranca essa porta e fica assim. Foda-se, eu vou dormir aqui. Vou. Que isso aqui? É o capiroto que os caras curtem. Aperta pra se esconder dentro da. Olha, a gente se esconde dentro da. Do armário. Como que a gente sabe que a gente já pode sair? Mano, como assim, cara? Dá pra esconder embaixo da cama. Como assim a porta fechou e não tem ninguém aqui, cara? Nossa, como eu odeio isso, mano. Ai, velho. Onde que eu tinha visto o cara mesmo? Ele tinha vindo pra cá, né? Ah, não sei pra onde que eu vim. Ai, meu Deus do céu. Olha lá. O cara tá cavando um buraco ali, mano. Oi. Que isso, mano? É um. Ó a sombra. Ai, velho. Nossa, isso aqui não é jogo de gente normal, cara. Na boa. Não, não é aqui que eu tenho que ir. A porta tá aqui. Ah, velho. Pra abrir janela, não. Ai, filho de uma puta! Um corvo, cara. Eu já quase tive um infarto. Imagina. Não, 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 não. Lógico que tá trancado, mas eu queria testar mesmo. Ai, Santo Agostinho do
do Zimbábue. O que eu tô fazendo aqui, cara? Na boa, mano. Não vi ninguém atrás de mim, tá bom. Ai, cara, que barulho é esse, mano? Ai, tem. Tem a porra de osso de bicho aqui, cara. Satanás. Inimical Day? Que porra é Inimical? Inimical Day. Lógico, mano. Você vai entrar. Tipo. Nossa, eu tô num templo satânico, velho. Que porra é essa? É um teco. Ai, velho. Não, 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 não. Isso tá muito errado, cara. Na boa. Ah, velho. Que isso? What the fuck? Tem criança, mano, aqui, cara. Pô, mano, o cara que fez esse jogo é muito perturbado. Não, velho, não, pode esquecer. Não, vou comprar essa porra, mas nem fudendo. Eu ia comprar pra fazer live. Não, velho, pode esquecer, irmão. Eu vou jogar só a demo e olhe lá, cara. Não sei nem até aonde, velho. Então, nossa, velho, que bagulho mais bizarro, mano. Não. Ai, mano. Investigar o como fala? Ai, quem que tá falando aqui? Sai! Pera, deixa eu ver se tem legenda. Porque eu não entendi o que ela falou. Não deve ter legenda. Meu Deus do céu, mano. Very high, porra, tá no alto, no chapado mesmo. É, não tem legenda. Vai dar merda, eu vou olhar e vai dar merda. Não, não olha, cara, não faz isso, mano. Falei, cara, que ia dar bosta. Eu tô dentro de um duto, velho. O alt pra olhar pra trás. Não, por que olhar pra trás, velho? Vai? Ai, pra cá. Ai, mano. Ai, não, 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 não. Que é? Que é? Uma puta! Ai, pelo menos aqui tá claro. Tô numa escola, velho. Tem alguém rindo. Tá assustado? Porra, tô me cagando aqui, fia. Você não faz ideia. Tá trancado. Por quê, velho? Direita é bom. Aqui um. Não, é um controle. Eu pensei que era um celular. Controle de TV. Ah, essa porta dá pra abrir. Ah, é pra trás. Ai, meu Deus do céu, tá escuro. Trancado.
Minha bateria tá acabando, vamos trocar aqui. Nossa senhora. Vai dar tão ruim aqui, irmão. Da puta. Passou alguém ali. Ai, caralho. Quem que tá rindo assim? Não tem graça, velho. Mais uma bateria. Ai, caralho. Nossa, toda vez eu tenho medo de olhar pra trás, cara. Tem uma porra de um ar. Tem uma porra de um armário aberto aqui. Jéssica? Quem era a Jéssica? Ah, pegar uma caixinha de música. Tá, vou pegar a caixinha de música. Nossa, vai dar tão ruim, cara. Não vou nem olhar, só vou ficar apertando o botão aqui. Ai, meu Deus. Ai, ai, tem alguma coisa aqui. Ai, não quero olhar para trás. Não. Parou. Parou. Ai, tem um bagulho passando aqui, cara. Toda vez que eu viro assim, ó. Parou. Nossa, velho, tô com muito medo, cara. O cara tá meio tonto. Mais do que eu. 126B. Tem que voltar ainda? Fechado, não. Ah, eu vou olhando devagarzinho porque. Ai, começou a dar. Ah, tá ali, ó. Não, tá trancada também. Aqui? Não. Aqui. Não, tá trancado também, tá quebrada. Ué, e aí? Filho de uma puta! Ai, cara, não. Parou. Isso não é coisa que se faça. Ai, caralho. O cara tá morrendo de. Tá aberto ali agora? Ah, agora tá aberto. Armário aberto? What the fuck? Vai pra luz, mano. Vai pra luz, que é na luz que você se fode. Olha lá. Quebra o vidro, mano. Vaza. Filha da puta. Jessica. Ai, caraca. Ai, mano. Será que é a filha dele? Alguma coisa pegou ela. Aquele troço que me puxou da. Nossa, vai dar tão ruim, cara.
Nossa, toda vez que eu olho pra trás, eu tenho um mini ataque cardíaco. Nossa senhora. Oi, oi. Eu tenho que olhar pra cá, né? Eu tenho que olhar pra cima, né? Eu não quero olhar pra cima. Tá fechado. Não, cara, você não vai pra lá. A porta trancou aquela hora. Por que que você vai pra lá? Tá tudo trancado, cara. Exit. Como que eu saio? Ai, me escondi dentro do armário. Vou ficar aqui. Dá uma porrada nele, velho. Como que eu dou uma porrada nele? Toma. Dá uma porrada. Mudou de cenário já, velho. Fui pro barraco. Fui pra parte de baixo da casa do cara. Tomar no cu, seu Zé Ruela. Ah, vamos correr, foda-se. O cara tá vindo, mano. O cara tá vindo. Pra onde que eu tenho que ir? Vamos pra lá. Ui! Correr por muito tempo vai fazer com que eu fique exausto. Ó, os caras tá aqui. Não. Opa, tem um Zé Ruela aqui. Não, tem ninguém aqui não, fi. Tem ninguém aqui não. Só tem um muito perto de mim aqui. Olha, velho, o cara tá do meu lado aqui, irmão. Não sei pra onde que eu tenho que ir. Pra cá, óbvio. Pulei. Da puta, tá ali. Tem outro aqui. Deu um olé. Tem um Zé Ruela aqui. Caí no barranco. Perdi o óculos de novo. Ai! Ai! Sai, véia! Não, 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 não! Nossa, no meio das bolas. Rapaz, cortou meu saco fora, mano. Toma na cara. Meu Deus do céu. Ai, cara, que agonia, velho. Não vou comprar esse jogo, mas nem fudendo. Vai tomar no cu. Caralho, velho. Tô suando, mano. Nossa, fizemos menos de meia hora a demo. Nossa, na boa. Puta que lá vida. Ô, jogo desgraçado. Quem fez isso aí é perturbado, velho. Na boa. Bom, galera, mas é isso. Demo de Outlast 2. Ai, velho. Espero que tenham gostado. A gente se vê aí no próximo vídeo. E vai pra puta que pariu. Eu não vou jogar isso aqui mais nem fudendo. Tchau, galera. Até.